Depois dá um esfoliamento. Claras de ovos no rosto. Claras de ovos no rosto. Depois açúcar. Olha. Fiquei gostinho de menino de 21 anos. Pareço ter 43? Ah. Vocês acham? Veja que ficou bonito, não, viu? Eu sou bonito. Só se tá sem novo. A mainha falou, Ronildo, você é o homem mais bonito da minha vida. Ah, a coruja também acha seus filhotes bonitos. Agora pra dar uma execução. Finalizar, né? Pode faltar. Hoje passamos protetor. Aí amanhã, né, passamos água. Tem que passar, gente, protetor pra salvar a pele. Aí você fica com o rostinho assim, ó, bonito, igual o meu. Uma impressão que tem 21 anos. Ó. Olha que coisa linda. Cadê essa coisa linda, meu filho? Olha que coisa linda. O que vocês acham? Ah, maravilha! Olha! Sensacional! Você não sabe o melhor de tudo. Melhor de tudo, sabe o que é? Ó, ó, cabelo, ó, ó, só com o dedo, ó. Só com o dedo eu ajeito meu cabelo. Ah, ah. Ó, ó, o chamelzinho do Superman, Christopher Reeve. Ah, ah. Tchau. Beijo.